E nós já vamos abrir o nosso Vitrine Revista de hoje falando de saúde. Vamos saber mais sobre o câncer de mama. Para isso, eu recebo ele, claro, o médico mastologista cascavelense da clínica Oncoclínica, doutor Adilson Scopel, gente, que nesse ano completou aí 35 anos de medicina, dos quais 29 aí são dedicados a mastologista. Ou seja, esse menino tem bagagem, viu? Boa tarde, doutor Adilson, tudo bem contigo? Boa tarde, Patrícia. É um prazer estar aqui com você, com todos que estão nos assistindo nesse dia de carnaval especial. É isso aí. Nosso bloquinho da alegria aqui do carnaval também tem assunto sério, né? Que é assunto sobre saúde, sobre prevenção, sobre as principais dúvidas que as pessoas têm em relação ao câncer de mama. Então já vamos começar falando, doutor, por exemplo, o câncer de mama, ele dá sinais na fase inicial? Como que é? Durante o início da doença, ela ocorre dentro do ducto que leva o leite até o mamilo. Então, são poucas células e essas poucas células naquele local não dá nenhum tipo de sintoma. Não dá dor, não dá nódulo, não dá nada. O único sinal indireto que pode ser visualizado no início de um câncer de mama é quando se faz a mamografia, aparecem pontos de cálcio, chamados microcalcificações, que são pontinhos de cálcio menores que meio milímetro. Por isso que o câncer inicial da mama se detecta com mamografia. Uhum. Porque o primeiro sinal é visto num exame e não na clínica ou nos sintomas que o paciente possa sentir. Por isso a importância, então, da pessoa estar sempre atento com esses exames, né, doutor? É isso? Perfeitamente. O diagnóstico na fase inicial do câncer, que é até o estágio 1, no máximo 2, ele tem que ser feito com um exame complementar chamado mamografia. Ou, em outros casos, quando as mulheres são mais jovens, antes dos 30 anos, a ultrassonografia também mostra os nódulos iniciais. Então, são os dois exames que todas as mulheres devem fazer. Uhum. Ultrassom de mama e mamografia. A mamografia fica reservada mais após os 40 anos. Uhum. E ultrassom, ele pode ser feito já nas mulheres bem mais jovens, com 20 anos, com 18 anos, mas após os 25 anos, eu sugiro que todas as mulheres façam ultrassom de mama. O câncer de mama atualmente está nos surpreendendo, porque a quantidade de mulheres jovens que nós temos diagnosticados com câncer com 29 anos, uma mulher com 29 anos com câncer de mama, não é o que a gente esperava. Uhum. Até poucos anos atrás, nós esperávamos com 38, 37, mas 29 anos é muito cedo. E essas mulheres muito jovens, elas não estão esperando essa doença, não fazem nada na sua mama e quando percebem tem um nódulo muito grande na mama. Uhum. Então eu sugiro que as mulheres jovens tenham uma preocupação com as suas mamas. E é fundamental. Se você tem mamas, você deve ter um mastologista para poder lhe cuidar, lhe examinar, lhe indicar os bons exames para poder evitar um diagnóstico tardio de uma doença gravíssima que ceifa a vida da mulher mesmo. E o câncer de mama tem cura, doutor? Os cânceres de mama, no estágio até 2, eles têm curabilidade acima de 90%. Uhum. Então, quer dizer, é uma doença curável. Uhum. Mas nas fases iniciais. E as fases iniciais é quando o nódulo tem menos do que 4 centímetros ou 3 centímetros. Uhum. Quando o tumor está no estágio 3 e 4, a curabilidade é de 30% a 45%. Ou seja, metade das mulheres acabam falecendo do câncer de mama no período de 5, 10 anos depois do diagnóstico, quando o tumor já está avançado. E assim, em relação à cirurgia, por exemplo, quando que é indicado retirar a mama? Ou nem todas as vezes é indicado essa retirada total, doutor? Verdade. A mama, a decisão da cirurgia parcial da mama, a quadrantectomia, nós conseguimos em aproximadamente 70% dos tratamentos cirúrgicos do câncer de mama preservar a maior parte da mama. Uhum. A mastectomia, ela fica reservada na situação que o mamilo está comprometido, que a mama tem um volume residual sem doença muito pequena, ou quando a doença está já comprometendo estruturas tipo músculo e outras coisas que não é seguro preservar o órgão, a mama. Então, se remove tudo por uma questão de prevenir uma recidiva local. Uhum. Agora, quem tem câncer de mama tem pressa, né, doutor?
Pois é, o câncer de mama, ele não pode ser adiado, porque nós julgamos que 90 dias depois de um diagnóstico, o estágio pode mudar. 90 Nossa. Dias. Então, se você detecta um nódulo hoje, faz uma biópsia, tem uma resposta dessa biópsia em 10 dias ou 15 dias, você já tem o diagnóstico do câncer de mama. Se você adiar 60 dias, 2 meses, pode ser que as coisas continuem iguais, mas aquele foco de doença pode estar disseminando células pelo corpo e implantando em outros locais. Uhum. Quando passa 3 meses, nós achamos que esse câncer, ele já pode ter crescido mais 20%. 20% é uma quantidade de células imensa que se somou a esse nódulo. E essas células, conforme elas vão aumentando, elas vão tomando os canais de disseminação, que são 2. Os vasos sanguíneos, indo para todo o corpo, pelo sangue, ou os vasos linfáticos, indo para as ínguas da axila. Então, o câncer de mama, ele tem urgência sim. Se um nódulo está presente, eu acho que os médicos têm que responder se esse nódulo é benigno ou maligno nos primeiros 30 dias. E um nódulo na mama tem que saber se é maligno ou benigno em 30 dias. E depois dos 30 dias, não tem mais do que 60 dias para estar tratado ou iniciado o tratamento. Vou falar em 60 dias. Fica mais para a gente sobre a lei dos 60 dias, doutor. Ah, é verdade. Nós temos uma lei federal que preconizou que nenhuma paciente do sistema único ou privado pode ficar sem tratamento, sem iniciar o seu tratamento, depois de 60 dias de ter o diagnóstico da biópsia. Uhum. Depois do diagnóstico da biópsia. Eu, quando falei 90 dias, eu disse, porque eu disse que ela tem um passo inicial, que é definir com a biópsia se é maligno ou benigno. Uhum. E depois ela tem que iniciar esse tratamento nos outros 2 meses seguintes. Uhum. Ou seja, olha a importância de estar sempre atento também às leis, né, gente, que protegem também as mulheres aí em relação à situação do câncer de mama. Doutor, o autoexame não substitui os exames que falávamos mais cedo, né? Perfeitamente. É bom comentar que o autoexame é muito importante para as mulheres porque faz com que elas tenham uma preocupação com as mamas e que tenham um autoconhecimento. Agora, a palpação de um nódulo na mama é difícil e é tardio para o câncer de mama. Então, nós não podemos depositar uma prevenção ou um diagnóstico precoce no autoexame. Nós sugerimos que todas as mulheres palpem a sua mama pelo menos uma vez ao mês após o período menstrual, procurando caroços, procurando secreção no bico do seio ou alterações na uhum. pele. Por quê? Porque elas, tendo esta autovigilância, ela também vai lembrar que ela tem que fazer seus exames complementares, ela vai lembrar que tem que fazer suas consultas médicas, e ela então vai estar com a saúde preservada nesse todo. Ela está com o foco na sua mama. Então, o autoexame é importante. No autoexame, eventualmente encontrando alguma coisa que lhe deixe em dúvida, deve ser esclarecido com um profissional de saúde. Porque nem sempre é maligno, nem sempre é um nódulo maligno, mas nunca esqueça, se você encontrou algo diferente na sua mama, vá buscar uma resposta. Que muito melhor será se uma resposta for negativa e não é nada, mas se for alguma coisa, será de grande importância, porque você está detectando mais precocemente a doença. Perfeito, doutor. Muitíssimo obrigada pela participação no Vitrine, viu? Obrigado, Patrícia. Até uma próxima. Obrigado.